Salve, rapaziada, eu sou o Brel aqui do canal Mr. Lari. Estamos de volta com mais um vídeo pra vocês, comemorando aqui, ó, 2022, família. Tá eu e o Cotara aqui, então já vai deixando o like, se inscreva no canal se não for inscrito. Mineiro! Não vale nada, velho. Mineiro, raio, ó. Aqui, ó, nós estamos aqui, ó. Tá eu e o Mineiro aqui, ó. Eu e o Mineiro, Cotaro, Tadão, Tadão já podia, ó. Cotaro gostou do Mineiro, não sei porquê. Porque eu sou bonito, né? Então, família, já vai deixando o like, se inscreva no canal se não for inscrito, tá ligado? Saúde, saúde, rapá, viada, com a Mineiro. Rapá, viada, brincadeira. Só. Aí. Sabe, rapaziada, quando a Hades? Já vamos contra, logo com o parte aqui, ó. Vai vir elas amigas dela. Roubaram meu filho, viado. Roubaram meu filho. Feliz ano novo, caralho. Fala, rapaziada. Mineiro. Fazendo meu filho chorar, viado. Qual é, quando ele vê sua cara que ele chora. Dá um salve aí, primo. E aí, rapaziada? Nossa, tranquilidade? Você quer meu primo, velho? Não, não passa aqui, não? Hã? Passa. Passa, né? Passa. Vai, Cota. Vai no tanto. Não chora não, parça. Fala aí, Cota. Fala, meu, esse meu tio mineiro aí, ó, tá com uns papos muito estranhos pra 2022 começar assim, hein? Olha lá, meu bonitinho. Meu tio já é estranho, desde quando nasceu, então não vem me criticar. Ele é feião, fala. Ele fez eu dar risada de tão engraçado papai. Que ele é. Só não mais que o papai. Ela tirou o melhorzinho nesse bagulho aqui, é tipo... É, o mapa astral do ano, como vai ser o ano dela. O dela vai ser o melhor. Duvido. Ela tá com o menino na fogueira. Dá um salve aí pra rapaziada. E aí, cuzão? Acho que ele sente frio, ele fica aqui dentro aqui, ó. Tranquilidade na favela, irmão. Fala, para, na favela não, na casinha dele. Ele fez um ninho aqui, ó. Salve, rapaziada, eu sou o Cotaro aqui do canal Mr. Lari, estamos de volta com mais um vídeo pra vocês, família. Então já vai deixando aquele like, tá ligado, família? Se você não for inscrito no canal, se inscreva no meu canal aí, deixa um comentário e manda pra todo mundo, valeu? Hoje nós vamos no Hakuen e vai revelar as fotos do ano novo, família. Então segue aí, segue aí, segue aí a gente aí no rolê, tá ligado? Tamo junto, fala, falou. Salve, família, sou o Brian aqui do canal Mr. Lari, estamos de volta com mais um vídeo pra vocês. Família, se não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo aí, tá ligado? Hoje também vai ter ensinamento de uma palavra em japonês pra vocês, como foi prometido.
Ainda não pensei qual palavra vai ser, mas vai ser no final do vídeo, então já segue o vídeo, tá ligado? Deixa o likeão já a partir de agora, deixa um comentário e compartilha o vídeo com todo mundo. Família, hoje é dia 2, 11h15 da manhã, tá ligado? Nós vai ali no Kitamura ali revelar umas fotos do ano novo, porque como no vídeo lá das compras lá que vocês viram, a gente comprou essa câmerazinha aqui, ó, tá ligado? E essa câmerazinha é de filme, só que no filme não sai, é só lá que os caras vão tirar, tá ligado? E, mano, se não tem essa câmera, não tem foto revelada, tá ligado? Porque hoje em dia a foto não sai do celular ou das redes sociais. Então, eu com a Coroa, vamos comprar a câmera, pelo menos vai ter que revelar o bagulho. Então, mano, vamos lá revelar esse bagulho. A Coroa vai ali comprar uma canetinha pra celular de touch, assim, né? Que ela vai fazer uns desenhos agora. Vai, vamos, a mulher tá evoluindo, parceiro. Então segue o rolê, pra família, segue o rolê, se inscreva aí se não for inscrito, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, tamo junto, mano. Feliz ano novo pra todo mundo, ano novo não, porque já é velho, feliz 2022 pra todo mundo. Salve, rapaziada, konnichiwa desu. Kyou wa? Kyou wa, kiite nai desu. Daisu to? Daisu to? Kitamura kamera to? Kitamura kamera to? Nantonaku. Nantoka shimasu. Caralho, família, Konoha só em venda, irmão. Nós ia só em dois lugares, agora já quer ir lá em Nabari, lá. Lá na cidade aqui do lado, aqui. Vamos ter que ir, né? Amanhã nós já vai pra longe, vamos colar lá em Kyoto lá. Vai fazer o quê, né? Vamos jogar o lixo. Mano, tá fazendo um barulho infernal aqui nesse apato aqui, ó. Ó, o dia tá lindo. Clima ensolarado, clima de piscina, cervejinha e churrasco. Aí, família, nós moramos aqui no meio da plantação aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Só arroz, campinho de golfe aqui, ó. Campinho não, né? Tipo um estádiozinho de golfe pra jogar golfe. Vocês querem saber onde demora? Demora aqui, ó, do lado do pia. Ali tem o bucho, a loja de moto, que todo mundo conhece. Aí, rapaziada, deixa que separa tudo, ó. Garrafa, as caixinhas de suco, ó. O japonês abre e fecha certinho. Deve ser mó chato ficar fazendo isso. Revista, jornal, revista, papelão, caixinha de leite, tudo desmontado. As latinhas. Tem até uma panela aqui, ó, novinha. Se eu morar sozinho, ia pegar pra mim. E os lixos normal, né? Aí aqui na cidade esses lixos da cor amarela. Na verdade tem ali pra escrever um nome, tá ligado? Olha lá, ó. Escreve seu nome. Caso joga alguma coisa que não pode, já nem tem os que pode jogar, tá ligado? Mas ninguém escreve o nome, né? E aqui é mais papelão e garrafa. Então é isso, família, bora lá. Vou ver se eu trombo meu tio também. Pra dar um salve nele. Dá esse boneco pra ele. Da AWS. Vou dar pro meu tio. Demorou? Falou. Ó. Oh. Aí, ó. Vai dar ato do Koiku? Do Koiku? Ato. Internet agora. Passa bem? É. É. Safadinha. Olha meu miquizão aqui, ó. Fala, meu miquizão de papai. Fala, feliz ano novo, vovó do Brasil, vovô do Brasil, papai. Papai não, papai tá aqui. Então fala, feliz ano novo, vovó do Brasil, papai do Brasil, bisavó, bisavô, primo, prima, titias e meu irmão Pedro. Mas quero te conhecer, cara. Tô louquinho pra te conhecer, te dar um abraço. Falou, tá fio, vou fechar. Minha família, queria falar pra vocês, velho, que ó, eu sinto, pressinto, tá ligado? Tô pressentindo, não sei se posso estar errado, mas eu acho que em 2022 vai acontecer muitas coisas boas na nossa vida, tá ligado? Desejo que aconteça na vida de vocês também, mas eu tô com um pressentimento bom. Alguma coisa de bom esse ano vai acontecer. Zetai, mano, Matsugayanai. Certeza, família. Já até sei qual palavras que eu vou ensinar pra vocês. Rapaziada, as fotos vai ficar pra outro dia, porque colamos ali no Kitamura ali agora. Aquela placa vermelha que tava ali atrás ali, ó. Não vai dar pra vocês ver não. Aqui, ó. Isso aqui, ó.
tá fechado, família. Dia 2 hoje provavelmente vai estar fechado. Vamos colar no Raccoon agora. Puta. Olha aí, eu sou o Mickey, rapaziada, ó. Eu sou o Mickey. Do meu papai e da minha mamãe. Que eu daria toque. Brava Konoha. Konoha brava. Chegamos aqui no Dice, a loja da Konoha. E de banda skin. Na Home Cena, pô. Então vamos lá, rapaziada. Konoha, que é esse aqui, ó. Rapaziada, a caneta que a Konoha comprou. Sim, rapaziada. Agora sim vai limpar aquele chão, aquele banheiro lá. Ó. Konoha comprava esse daqui, ó. Dorei, vai catar, mano. Rapaz. A gente comprava esse daqui, ó. Só que aí o arroz. Rapaziadona, no Maczão. Rapaziada, batatona do Mac. Konoha com melão juice dela ali. Samurai Mako. Lanche de samurai, gostoso pra caramba. Vamos lá, rapaziada, Konoha. Colocando gasolina no carro. Tá brava. Rapaziada, vou falar pra vocês. Vamos lá comprar os bagulhos, já voltamos. Tô cansado, velho. Não consigo descansar. Essa porra chama férias, mas, mano, não consigo descansar, velho. Ah, já brigou comigo já. Agora quer fazer as pazes, quer levar pra não sei aonde. Oh, meu Deus do céu. Ah, não descansa não, né, filho? Olha o cabelo do coitado. Tá embaçado. Rapaziada, esse espaço aqui de estacionamento aqui, ó. As molecadas andavam de skate antes. Não sei se tá andando ainda. Quando eles vêm aqui andar de skate aqui, ó. Tá ligado? Estação Diga. Lá pra trás tem um castelo, ó. Estação de Venuxi. Lá atrás do castelo. Castelo dos ninjas, né? Os ninjinhas. Agora não vai mostrar pra vocês. Aqui tem um samurai. Bem antigamente o samurai ficava lá na frente. Lá. Fala aí, Kota, você vai vir andar de skate aqui? Quando você crescer? Hã? Eu vou, papai. Eu vou andar de skate. Vou mandar outros 360 aqui. Variar o flip. Coisa que você não fez. Seu bundão. Tô no aí, ó, com cara de bunda depois de me bater. Né? Guardinho bolhou que está, né? Mata, família. Viada, comenta aí embaixo. Konoha não bate no Gabriel. Isso aqui é um banheiro, família. Um banheiro público. Foi feito de tempo, parece que não tem um ano. Ficar querendo, né? Ficar querendo, né? Cotinho, onde? E onde? Satoshi no Omoshi. Uma coisa de tal de Satoshi, sei lá o que disse é maluco, mano. É mentira, ó. Tá frio demais, né, fi? O que nós tá fazendo aqui, velho? Dá pra você escutar a musiquinha? Tudo
Então é isso aí, família, ó. Finalizar o videozão, colamos aqui, ó. Ai, essa árvore seca, acho que é de sakura. Então deve ficar bonita na primavera. Douga? Nani, vai de frente. Ah, é safadinha você, né? Olha lá, ó. Olha a Kata. Qual é a dele? Econo Haichan, Nani Moiwanai. Tá ligado que tava errado, agora vem querer agradar o pai, né? Olha lá, que ela comprou pra nós, ó. Bagulho do ar. Kokoromo takata, né? Não, eu vou deixar que ela vai com o nega. Oremo? Não. Puta, Kokoni Hairo? Kokoni Hairo? Kokoromo pote. Vamos colocar o banheiro aqui no meio. Ó. Vai. Ó. Ó. Caralho! Vai, Iga tá foda, hein? Ainda tem Wi-Fi grátis ainda, ó. Vai! Vamos demais aqui. Ó, louco, o cara tá entrando na parede. Ó. Privadinha pra criança. Vai jogar ali, coloca ali, dá um cagão aqui. Descarga do digital. Isso aqui é engraçado, família. Ó. Você vai cagar? É pra ninguém escutar o CPI, né? Você aperta aqui, ó. Aperta e não para. E aqui não, ó. Então é isso, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse, tá ligado? Já deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito. Deixa seu joinha aí, que é o like no caso, comenta o vídeo, compartilha com todo mundo e ativa o sininho. Né não, Kota? E a palavra em japonês hoje vai ser Zetai. O que é Zetai em português? É... com certeza, rapaziada. Seria meio que... com certeza, tá ligado? Ah, você vai? Zetai. Tá ligado? Zetai. Zetai que eu vou. Zetai que eu vou fazer. Tipo, é com certeza. Certeza que eu vou. Tá ligado? Que eu no Nihongo é Zetai. Zetai tenani. Zetai tenani. Nihongo. Kanarazu. Kanarazu. Não mudou nada. Like, ine, comento, onegai shimasu. Oi, yo. Arigatou gozaimashita. Yukete, okai.